pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do canal Vitórias Pet. Antes de começarmos o vídeo de hoje, eu já vou pedir para você que ainda não é inscrito, se inscrever no canal, deixar aquele joinha se gostar do vídeo, ativar o sininho para vocês receber sempre novas notificações. Pessoal, hoje eu estou aqui com um vídeo bem diferente para vocês. Há um ano atrás eu fiz a gravação de um deles, né? Que é sobre essa maravilhosa dama da noite, a Epipilum occipitalum. Essa planta, gente, um dos primeiros vídeos do canal, eu fiz, né, repassando ela para o vaso, que a minha sogra tinha tirado uma muda para mim. Até que é um vídeo que tem uma história, até mesmo pelo segundo ou terceiro vídeo do canal, que é a história da lagarta Berlinda, que a lagarta veio daqui, da minha sogra, para casa que a gente morava lá. Então, a minha, por conta das galinhas, infelizmente morreram. Eu até falei para minha sogra que eu quero outra mudinha dela, porque como vocês podem ver, e eu falei no vídeo, ela cresce muito. Ela é gigantesca. Ela é muito grande. Então, aqui são os brotos, né, das flores que vai sair. Olha que bonitinho esse daqui. Olha que belezinha. Vem. Elas demoram muito para florir, muito mesmo. E quando começa a florir, quando tá na época, é assim. Pelo menos o da minha sogra é uma atrás da outra. Essa daqui, essas aqui, essas aqui, essas e essas aqui vão abrir hoje, tá? Elas vão abrir hoje, eu vou filmar, vou estar gravando pra vocês elas abrindo. A gente vai ver se consegue gravar elas abrindo. É, ou quando elas já estiverem maior, porque senão a memória do celular não dá e o vídeo vai ficar muito longo. É, e se vocês puderem compartilhar mais o vídeo ainda pra gente conseguir arrecadar dinheirinho nos vídeos, ajuda bastante, gente. E como eu falei no vídeo, ela chega de 6 até a 10 metros de altura, ela fica muito grande, muito linda. No entanto que a minha sogra tá falando de trocar o vaso, tá? Porque as raízes já estão saindo por baixo, esse daqui já tá muito pequeno pra ela. Essa planta, minha sogra ganhou, tinha esse tamanho. E olha o tamanho que já tá. Tinha esse tamanho. E olha o tamanho que já tá. Que coisa mais linda. Tá? Aí eu vou mostrar pra vocês. Essa não é a minha, é a da minha sogra. Infelizmente a minha. As galinhas comeram tudo. Comeram tudo, no entanto que o primeiro ovo botado em casa foi dentro do vaso. Foi dentro do vaso que elas comeram tudo. A minha Epipilum occipitalum. Aqui minha sogra tem outras plantinhas também, eu não sei o nome delas. Eu sei que esse é um tinhorão. O tinhorão dela tá muito lindo. Cresceram muito rápido, tipo, tava no brotinho mesmo. E o delta começou a entrar dentro. Minha sogra ficava ali no pé da escada. Aí a minha sogra passou e tirou e colocou tudo pra aqui. E agora a rim gosta de deitar. Gosta de deitar aqui. A Rin deita naquele último, penúltimo vaso ali, o branquinho. E ela gosta de entrar aqui. Aí aqui tem as íris. Coisa mais linda, logo logo tá com flor também. E é isso, gente. Daqui a pouco a gente volta pra mostrar o espetáculo que é essa flor. E lembrando que ela floresce durante a noite e murcha durante o amanhecer. Então ela é uma flor muito bonita, tem um cheiro muito gostoso. E o cheiro dela atrai os morcegos. Os morcegos gostam dela por conta do néctar, tá bom? Mas infelizmente é uma flor muito bonita, mas que morre muito rápido, tá? Já já a gente volta. Olha, pessoal, então elas já estão quase abrindo. Vocês podem ver, coisa mais linda. Ó, gente, eu não gravei de manhã cedo, mas ó, isso daqui é um pezão de abacate que tem do lado do vizinho. Olha, já tem até abacatinho também, ó. Ó. Às vezes cai uns toquinhos, só falta cair na cabeça da gente. Um pé de abacate enorme também. Olha, gente, que linda.
Ó, os de baixo também já tá abrindo. Coisa mais linda da natureza. Olha, gente, a gente gravou, tá gravando mais um pouquinho. Olha, faz 6 minutos, quase 10, que a gente gravou. Olha como já estão. Olha, olha, gente, então, olha como ela fica toda aberta. Que coisa mais linda. Ó. E vamos conservar os nossos polinizadores, os morceguinhos. Que durante a madrugada, com certeza, vem aqui pra beber um néctar. Que coisa mais linda, gente. Ó, e essas vão abrir tudo amanhã, provavelmente, ó. Essas vão ficar mais uns 2 dias. É, mais uns 2 dias, talvez. Olha que lindas. E minha sogra vai tirar mais uma mudinha pra mim, né? Ela não gosta de ser gravada, gente. Ela vai tirar, vai tirar uma mudinha pra mim. O cheiro é bom também. É, o cheiro que vem delas é fora do comum, é uma delícia. E é isso, pessoal. Essa é a Epipilum occipetalum, a famosa dama da noite. Vocês gostaram do vídeo? Deixem o like, compartilhem, tá? E ativem o sininho para receber sempre as novas notificações. Aí quando ela tirar a mudinha pra mim, eu vou trazer de novo pra vocês. Beijo a todos.